receba o aplauso do auditório. Vai embora! Vamos! Vai lá, vai lá! Faz muito tempo que estou nessa situação. Relembrar o passado pra mim é demais. Nessa solidão, você dizia me amar, era só ilusão. Já perdi a esperança, pra mim tanto faz. Estevaldo, faz essa de novo aí, essa finalzinha aí. Essa. Olha que coisa maravilhosa, veio, tá, jogou. Hã? Tulhão, viu aí, Tulhão? Hã? A Rocha Amanhã, romântico. Não, essa aí eu quero fazer, essa eu quero fazer. Quer fazer? Você tem namorado? Não? Você se importa? Não? Então, pera um pouquinho, segura aqui. Uai! Muito bom. Ai, ai, não é fácil o trem, não. A Rocha Amanhã. Túlio, mas que plateia linda é essa, aê, Túlio? Gente, que é isso? Pera aí, para. Quando fala plateia linda, todo mundo bate palma. Que me fala de novo. Que plateia maravilhosa. Você Túlio. Vê que não tem nada ensaiado aqui. Não, né? Tem nada, todo tudo mundo espontâneo. Maravilhoso. Posso dar um CD? Pode, vai deve. Vai lá pro camarim, quem deve. Quer? Então, gente... Quem quer? Aê! E nós vamos pegar xaxá.